threat is low in the area. Stun incoming! That's it! That's incoming! Is down, you are taking effect. Tak, Iman, mate, you want me to talk to you, Iman. Don't want that, Iman, inshallah. Oh, fuck me. There's on a janela, aquela janela da parte de cima. Oh, that's it. Fucking me off. Cima, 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 ali dois em ti, man. Dai. Olha. Swam in stairs. Jesus, campers de merda, meu. Filha da gata puta. Jogar, mano, esse lado só fugido, mano. Foda-se. Até aquele cão que está com a minha ISO, mano. Blue Evolvida, mano. Quem? O gajo está lá em cima que está com a minha ISO. Os caras querem me levar a vida, mano. É isso. Baby! So that man is coming up the stairs. He's coming up the stairs. Quem? Quem? To your right. Oi! Oh, hey. You bastard. Cuidado, cuidado, moço. Que ele mata-te. Ele mata-te, Zé. Eu sei que ele mata. Mas vamos para mal, mano. Para um gajo está a poder estar à vontade, senão. Mas é que falta um ainda desses gajos. Hey, man, that's so. Careful, possible enemy here. Olha que poder leita, mano. Já mataste ou não mataste? Já matei, matei. Anda fora. Aí, tá a chegar. Boa! GG, bro!